A escola está saindo aos poucos aqui na dispersão. E aqui do meu lado, a carnavalesca da Rosa de Ouro, a Carla Calisto. Deixa eu conversar rapidinho com ela. Carla? Kátia. Desculpa, gente. Kátia Calisto, carnavalesca aqui da Rosa de Ouro. Desculpa, é o cansaço. A gente já está aqui fazendo... Uma maratona, né? Uma maratona de escolas. Kátia, conta pra gente, como é que foi desenvolver esse enredo sobre o inhame? É um tema, assim, tão diferente. Sim. Como é que foi desenvolver esse enredo? Então, a Aninha Malandro, ela é uma pesquisadora, ela descobriu que existia uma festa na Costa do Marfim, chamada Popo Carnaval. E aí ela achou interessante porque eles queriam fazer um carnaval igual ao Carnaval do Rio. Então nós vamos pesquisar que festa era essa. E nós descobrimos que é a festa da colheita do inhame. Então, Popo Carnaval é a festa da colheita do inhame. Entendeu? Olha só, teve inhame na concentração. Sim, muito inhame, muito inhame. Pra quem gosta, tá bom, né? É.